interessante, porque mostra o tanto que é importante poder destinar esses recursos, fazer o que o governador Ronaldo Caiado sempre diz, de pulverizar os recursos da cultura para várias regiões, e regiões não tão próximas ali da região metropolitana de Goiânia. E chegar também nessas oficinas, nos espetáculos, ver tudo lotado, ver a cidade inteiramente imersa dentro do festival, dentro da mostra aí, é muito gratificante também. Democratizar a cultura, estabelecer política pública de cultura para o nosso estado, e além disso, trazer o espaço técnico-científico da nossa formação. Os nossos estudantes vêm, os nossos docentes vêm, e a gente também leva a população de Porangatu e da região norte do estado para o contexto da Universidade Federal de Goiás. É a oportunidade de ver a cidade assim movimentada, as pessoas felizes e a possibilidade, principalmente, da população viver a arte e a cultura são essenciais para a Fundação e para a UFG. Porangatu recebe o tempo, hotel, restaurante, os barzinhos, as lojas, a cidade toda fica movimentada, o trânsito fica lotado e a gente sabe que isso gera rendimentos para o nosso município. Então ele tem uma importância econômica. O tempo é sempre muito importante para nós de Porangatu, né? E recebê-lo esse ano pela 18ª vez, a gente ficou muito feliz. Esse ano, principalmente, que nós conseguimos trazer os acadêmicos da Universidade Federal de Goiás, nós conseguimos trazer pessoas de outros municípios para poder participar da mostra. São 4 dias de arte em Porangatu e esse ano especificamente descentralizando mais ainda, né? Então vários pontos da cidade com teatro, com dança, com circo, desde o circo lá no Solar Flamboyant, com o Larretô itinerante, né? Com essa itinerância na cidade inteira, com o Teatro Tatersal, trazendo o melhor do estado de Goiás e do Brasil. Nós estamos aqui conversando no domingo de manhã, finalizando lindamente esse evento com o Circo Malabariante para as crianças, para a família, aqui no teatro, no Teatro Centro Cultural, na verdade no Centro Cultural. No teatro está sendo preparado o Chapeuzinho Vermelho, que é 14 horas. Ele é super necessário para descentralizar, para democratizar o acesso aos bens culturais, trazer para um lugar tão afastado da capital, que já chegando no norte do país praticamente, na divisa, um projeto como esse, que raramente chega em lugares como esse, é muito, muito importante, é fundamental. E a população precisa disso, né? A gente precisa de arte, né? Não, a gente não vive só de uma vida prática. A gente precisa tocar outras formas de aprender o mundo, né? Pelo campo sensível, pelo campo mais interior e subjetivo da interpretação do que é o mundo, do que é estar vivo, do que é viver, né? Essa pulsão de vida. E o festival, ele é riquíssimo, porque ele traz variadas
apresentações, tanto de teatro, de dança, tem oficinas, né? Tem muita atividade dentro do festival. Nossa, é muito importante, a gente às vezes fica preso no eixo Rio, São Paulo, nas próprias capitais. É muito importante a gente fazer festivais como esse, levar a nossa cultura para esse nosso Brasilzão tão grande, tão plural. E para mim é um prazer estar aqui em Porangatu e eu espero que seja um exemplo para outras cidades para fazerem seus próprios festivais. Economia local, quanto para os grupos, e esse intercâmbio de conhecimento e culturas diferentes de todo lugar do país, isso é muito importante. Festival de Porangatu, tempo. Venho aqui desde 2003, então já são 20 anos que eu estou aqui nesse festival, sempre frequentando, trabalhando. E a importância do tempo, acho que principalmente, é para o norte goiano e para as cidades que estão aqui na região. A gente sabe que Goiás é um estado grande, com muitos municípios, e que a capital não consegue atender essa demanda inteira que o estado tem, né? Então, deslocar esses artistas para a cidade de Porangatu, para a região do norte goiano e trazer principalmente oficinas, ações formativas para que as pessoas daqui de Porangatu e das cidades aqui da região possam continuar, às vezes iniciar um ofício artístico, assim, que a gente sabe que é tão difícil às vezes se deslocar para a capital, que no caso daqui para Palmas é longe, daqui para Goiânia também é longe. Então, para alguém que está aqui na região, em Mara Rosa, em Minaçu, nas regiões até de Tocantins, que eu sei que tem pessoas que vieram para cá para poder fazer cursos, isso é maravilhoso. A nossa cidade de Porangatu respira a arte, né? Não só o teatro, mas a dança, a poesia, o artesanato, enfim. Porangatu tem um mix, né, de artistas, então o tempo ele vem só para fomentar mais ainda e fortalecer a nossa cidade. Acaba que a gente leva-se cultura de uma forma abrangente, com vários tipos de segmentos da cultura. Isso é importante para o interior, porque a gente faz o interior se evidenciar, a gente tem uma troca com pessoas locais, através de oficinas, através de contato com o público mesmo, através das apresentações. É um enriquecimento para toda uma sociedade muito forte, né? Eu fico muito feliz de poder estar aqui hoje, porque eu vim há 15 anos atrás. Eu também. Então, assim, a gente veio para participar como estudante de teatro e hoje está aqui atuando. Eu acho que está sendo muito rico e vida longa ao festival. Thank you.
mostrar cada vez mais. É uma oportunidade única que nós temos aqui na nossa região, né? Essa mostra de teatro é uma coisa fantástica, porque mostra, valoriza os artistas locais. Os artistas locais podem ver outros artistas se apresentando, outros grupos de outras localidades. Então isso é uma coisa única. Trazer cultura para a cidade, né? Trazer mais conhecimento para a população. No universo onde a gente tem vários problemas vinculados ao conhecimento, o festival ele nos engrandece, né? Porque ele fortalece a cultura. Fortalece a cultura do município, do estado, do Brasil. Então ele é um momento muito, muito importante. Festival de formação amplamente, né? Primeiro de formação continuada dos artistas e trazer as oficinas fortalece o movimento cultural da cidade, porque oferece essa oportunidade de formação continuada. Elas também proporcionam uma troca muito rica entre os estudantes de teatro e de direção de arte, de dança da Universidade Federal de Goiás e os artistas da cidade, porque os estudantes também vêm compor esse público que faz as oficinas. E é também um evento muito formativo no sentido da formação de plateia, porque além de oferecer todos os espetáculos, as oficinas são abertas, elas não são só dedicadas aos artistas. E muitas vezes, quem não é artista e faz a oficina, vai se transformando numa plateia de mais qualidade. É muito importante que aconteçam oficinas de todos os níveis, de todos os formatos, nos festivais, que os festivais aconteçam. Porque é aí que o jovem, ou que as pessoas em geral, têm a chance de experimentar algo diferente, de se jogar numa nova etapa, de repensar algumas ações. E isso é muito importante. Eu só sou ator hoje, que eu tive a oportunidade de experimentar, de ir lá e fazer. Outros amigos meus foram, fizeram, mas não embarcaram nessa. Foram fazer outras coisas, mas puderam experimentar. Então, eu acho que oportunidade e orientação é tudo no mundo, na vida de alguém. As pessoas precisam de orientação e de espaços para elas experimentarem as coisas, para vivenciarem os sentimentos, as emoções e tudo mais. É um espaço de formação mesmo. Eu acho que tudo é formação. Os espetáculos também são formação de público, formação de ser humano, né? E a oficina, ela também cumpre esse papel de formação, de um espaço mais dilatado, um tempo mais dilatado de troca, das pessoas também experimentarem no seu corpo, na sua voz, nos seus experimentos, aquela arte. Eu acho que a formação é muito importante, principalmente para o público local, ter essa oportunidade de ter aula com o pessoal de fora, e também para o pessoal que vem de outros lugares, conhecer coisas novas e aprofundar o que já sabe. É imprescindível que a arte esteja em todos os lugares. E eu achei lindo, né? Reexistência, forma de reexistência, é um título perfeito. A arte é uma forma de reexistência. O importante de trazer oficinas é justamente a troca, né? Nós temos oficineiros de diversas regiões diferentes, com diversas bagagens diferentes. E essa troca, ela só faz crescer, só faz alcançar mais, expandir mais. Então, cada aluno aqui que também ensina vai levar um pouquinho do que aprendeu e aí você consegue expandir esses horizontes do que a gente tem de ferramenta. Então, é maravilhosa essa troca.
Eu acredito que todos os festivais, eles precisam mobilizar a comunidade e propor ações de formação, porque elas são fundamentais para a construção de público, para a construção de novos profissionais. E isso fomenta a cadeia produtiva do teatro, do audiovisual. Então, eu acredito que esse é um momento fundamental para que a gente trate de questões e atraia pessoas em torno da arte. Pode parar nunca mais, porque ele ficou um tempo parado, mas vendo o quanto a cidade se movimenta, vendo a quantidade de renda, geração de emprego direto e indireto, só prova pra gente que o tempo não pode parar e que ele tem que cada vez que ampliar mais. O tempo não pode parar, porque ele é o nosso festival que trata da área das artes cênicas. O tempo não pode parar, porque o teatro, ele é arte, ele é cultura, ele é vida para todos nós. Cara, o tempo não pode parar porque é uma resistência aqui do norte do estado, é maravilhoso. O tempo não pode parar porque a arte não pode parar, os artistas não podem parar. Então ele não pode parar, ele não vai parar e não deve parar. O tempo nunca para, né? E o tempo nunca vai parar, o tempo sempre tá seguindo. Vida longa ao tempo, 20, 30, 40, 50, 100 anos de festival, é o que eu desejo para que a gente consiga então fazer com que o norte goiano e esse centro-oeste do Brasil, que é gigantesco, o norte do Brasil também, possa ser nutrido de cultura, de arte e para que o seu povo possa produzir sua própria arte. Um beijo, Porangatu, eu te amo! Olha, o tempo não pode parar porque ele é ativo, ele está aqui cada vez crescendo mais. O tempo não pode parar, primeiro, porque a arte é fundamental para o desenvolvimento das comunidades todas. O tempo não pode parar porque Porangatu é maravilhosa, ela participa assim, com muito fervor das atividades, ele nos encanta, né? E enfim, é isso, o tempo não para. O tempo não pode parar por tudo que ele traz, espetáculos, oficinas, tudo que ele abrange, proporciona para a população local e também para o pessoal que vem de fora. O tempo não pode parar porque já é um patrimônio aqui da cidade, né? A cidade respira, vive isso. O tempo não pode parar nunca, tá na 18ª edição, tem que ter mais edições por vir. O tempo não pode parar porque isso aqui é mágico, é maravilhoso. Não, o tempo não pode parar e o tempo não vai parar. Essa mostra, ela é da cidade, ela é da comunidade, ela é das artes cênicas, ela é da área. O tempo não para, o tempo não pode parar, porque o tempo é maravilhoso, o tempo ensina. Esse festival, essa mostra, ela já acontece há tanto tempo e já formou tantas pessoas. É uma maneira da gente mudar o nosso pensamento, da gente repensar, da gente se conectar com as pessoas, fazer amizades. É tão importante fazer parte dos grupos, né? E eu hoje me sinto fazendo parte do tempo, de Porangatu, dessa turma tão maravilhosa que eu conheci aqui. Ai, o tempo nunca para, né? E esse tempo aqui de Porangatu é incrível, já é a 18ª edição, então a gente vê que a cidade, ela já está envolvida, né? Tudo lotado, os espetáculos, as oficinas também. O tempo não pode parar, porque o teatro nunca vai parar. E o teatro é a vida, ele mobiliza a vida, dá respostas que a gente busca para a vida. O tempo não pode parar. O tempo não pode parar porque ele é muito importante. Viva Porangatu! Viva o tempo! Viva! Viva a cultura! Viva o teatro! Ressignificar, né? De, como diz o tema desse ano, de resistência, resistir. Então, todo ano a gente vem com mais força ainda. Queria uma gratidão imensa a Secult Goiás por ter apoiado e ter acreditado no projeto, não deixar esse projeto tão importante acabar, né? A única coisa que eu acho é que tinha que ter mais tempo. Vida longa ao festival, é um festival que está completando 18 anos. Secult seja cada vez mais diversa. O tempo está lindo e que ele continue cada vez mais bonito. Muito sucesso, muita arte e muito riso. Muito obrigado. Obrigado. Quero parabenizar a Secretaria de Cultura, toda a equipe maravilhosa aqui do Festival Tempo.
parabenizar também os participantes, as pessoas que vieram. As pessoas daqui têm muita vontade de aprender e de fazer algo novo. Secult está no caminho certo, continue. Faça em outras cidades, em outros lugares que nós iremos. Felizes! E até o próximo tempo! Thank you.